Olá meninos e meninas, tudo bem? Hoje é dia de Explodiu Abril! O primeiro vídeo do Explodiu Abril foi um sucesso, muita gente gostou. Então eu resolvi deixar esse um quadro fixo aqui do meu canal. Mais um quadro que vai acontecer todas as semanas para vocês aí curtirem, que eu já percebi que vocês gostaram bastante. No último vídeo, o balão que estourou, se não me engano, foi o da cor rosa. E no vídeo de hoje, temos três outras cores de presentes aqui. Temos o presente amarelo, que é esse daqui que vocês estão vendo. Ele faz um pouco de barulho. O que será que deve ser? A caixa é meio grande. Não é tão pesado. O que será que pode ser? Temos também esse presente aqui, laranja. A caixa é maior e ele é mais pesado. Estão escutando o barulho? Pelo tamanho assim da caixa e pelo formato, vocês têm ideia do que possa ser? Será, hein? E também tem esse presente aqui, vermelho e branco, mas eu vou considerar ele com um balão da cor vermelha. Olha só o tamanho dele, é bem maior. Esse faz menos barulho e é mais pesado. Será que pode ser, hein? Bom, mas a gente só vai descobrir qual é o presente misterioso se o balão da caixa do presente explodir. Então agora vamos ver qual é o balão que vai explodir primeiro. Pronto, e aqui já estão os três balões posicionados. O balão branco, o balão amarelo e também o balão laranja. Quem assistiu o último vídeo do Explodiu Abril, viu que quando o balão explodiu, voa pedaço de borracha pra todo lado. E eu, como não sou bobo nem nada, dessa vez vou me proteger. Primeiro vou proteger os ouvidos, por causa do som que o balão faz quando explode. Então, ouvidos protegidos. E agora eu vou proteger os olhos. Vai que algum pedaço de balão resolve dar na minha cara. Pronto, agora pelo menos meus olhos estão protegidos. Então, Peter, como não é bobo nem nada, está protegido. E agora, balões posicionados. E vamos começar. E aí, pra quem você está torcendo? Balão branco, amarelo ou laranja? Quero saber, hein? Escreva nos comentários. E agora vamos começar. 1, 2, 3 e já! O balão branco saiu perdendo já. O laranja tá começando a criar fôlego, mas o amarelo, que tá bem perto da minha cara, é o que tá mais crescendo. Agora o branco também tá crescendo. Tô sentindo que eu vou... Pronto! Balão amarelo! Quem tava torcendo pro amarelo? Quero saber, hein? Quem tava torcendo pro amarelo? Bom, agora vamos saber qual é a surpresa, o presente misterioso amarelo. Ainda bem que eu lembrei de colocar o óculos e também os fones de ouvido. Vocês viram? O balão que explodiu foi justamente o que estava mais perto da minha cara. Eu senti o balão fazendo assim, ó, na minha cara. Só que com um barulho mais alto, né? Bom, vamos lá. Vamos abrir o presente amarelo. Vocês já desconfiam o que pode ser? Eu tenho um pouco de dúvida, mas pelo formato eu acho que eu sei. Bom, só tem um jeito da gente descobrir. Abrindo a embalagem, e é a parte mais legal. Adoro fazer isso. Vocês já conhecem reconhecer pela cor? Tá de cabeça pra baixo e... Tcharam! É uma personagem de My Little Pony Equestria Girls, do filme Rainbow Rocks. Dá só uma olhada, galera. Que legal. E é a Rainbow Dash, a minha primeira personagem de My Little Pony Equestria Girls. Muita gente estava me pedindo para que eu começasse uma coleção de My Little Pony das dolls de Equestria Girls. E eu fui pesquisar a respeito delas. Quando eu olhei, eu gostei muito dessa coleção aqui. My Little Pony Equestria Girls tem várias linhas, né? Várias coleções. Mas a que me chamou a atenção foi essa daqui. Eu achei bem legal. Então, a primeira doll da minha coleção é a Rainbow Dash. Que agora eu vou abrir, tirar ela da embalagem e mostrar pra vocês todos os detalhes. Pronto, galera. E aqui está a Rainbow Dash. Eu acho que eu comecei com o pé direito nessa coleção. Gostei bastante dessa personagem. O cabelo dela vem com as cores do arco-íris. O próprio nome dela já diz, né? Rainbow. Ela vem com esses fones de ouvido super legais na cor amarela e tem umas asinhas na lateral do fone, bem legal. Ela também vem com essa parte da camisa ou blusa, como você quiser chamar, na cor branca com a gola branca e vermelha. E a sainha dela é na cor vermelha com dourado. As pernas dela são azuis e o sapato dela é muito legal. É branco, lembra um pouco o sapato do Sonic, sei lá. Com essas coisas de raio, assim, bem legal. Tem um detalhe dourado, assim, também. E vermelho aqui, igual na gola. Na lateral do sapato é igual a gola. Ela também tem um par de asas azuis transparentes, bem bonitas. E eu gostei bastante dessa nova personagem aqui para minha coleção. Inclusive, na caixa vem um acesso ao camarim
do show. Olha só, eu sou um convidado VIP agora do show das Equestria Girls. Eu achei bem legal essa personagem e quero fazer uma pergunta a vocês. Vocês gostariam de ver mais vídeos dessa linha aqui, Equestria Girls? Eu vi que na caixa tem outras dolls dessa coleção. Tem também a Twilight Sparkle, tem a Applejack, a Fluttershy, a Heart e também a Pinkie Pie. E aí, vocês querem que eu continue essa coleção? Escreva aqui nos comentários se vocês querem ver mais vídeos com essas novas bonecas aqui de Equestria Girls. Beleza, galera? Se vocês gostaram desse vídeo, cliquem em curtir. E se você for novo aqui no meu canal, se inscreva para ficar por dentro de todas as novidades. Aqui no meu canal tem vídeo todos os dias e você vai gostar muito da variedade de vídeos que tem aqui. Beleza? Então se inscreva e fica por dentro de todas as novidades. E até o próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau!